Olá, amadinhos, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Martins. Nossa aula de hoje, nós vamos trabalhar a literatura e começando a estudar os períodos literários, né? As escolas literárias, não é mesmo? Então, vamos lá para a nossa aula 36.1, trabalhando a literatura trovadorismo, né? Períodos, características, autores e obras. Mais um objeto de conhecimento para você armazenar no seu HD, né? Trovadorismo. Aqui, amado, nós temos um quadro cronológico de todas as escolas, tá? Tanto da era medieval até a era moderna, né? Então, vamos aqui analisar. Ó, em Portugal, na era medieval, nós temos o seguinte, ó. Quais escolas que ocorreram nesse período? Temos o trovadorismo e o humanismo, tá certo? Século XII a século XVI. Isso em Portugal. No Brasil, ó, não aconteceu o trovadorismo nem o humanismo, tá certo? Por quê? Ainda não, no caso, né, ainda não tinha achado o Brasil. Aí vamos lá para a era clássica. Nós temos aqui em Portugal o classicismo, né, no século XVI, o barroco também do século XVI. E aqui no Brasil, né, a questão do século XVI foi o período, né, que nós vamos ter, não escola literária, mas somente textos informativos, tá bom? Pelos cronistas que vieram na caravana, né, na caravana portuguesa, quando vieram para descobrir o Brasil. Aí vemos aqui também, na era romântica moderna, nós temos em Portugal romantismo, realismo, naturalismo, simbolismo e modernismo, e aqui na era nacional, ó, romantismo, quando eu falar aqui no Brasil, romantismo, realismo, naturalismo, parnasianismo, simbolismo, pré-modernismo e modernismo, tá certo? Então, nesse quadro aqui, só para você situar, então hoje é a nossa primeira escola literária, que vamos trabalhar da era medieval lá de Portugal, o trovadorismo. Literatura na Baixa Idade Média, trovadorismo. Aqui nós temos aqui, ó, as obras, tá certo? Tudo retratava essa relação, né, do período medieval. São Francisco dá seu manto a um homem nobre, um dos afrescos, pintado por Giotto na igreja de São Francisco de Assis entre 1296 e 1300 em Assis, Itália. Você pode perceber aí que nesse período, né, era tratado mais a questão assim, porque a escola, religiosidade era em alta, tá certo? Aqui a arte gótica surgiu na Europa na Baixa Idade Média e se manifestou fortemente na arquitetura, com construções de igrejas, na pintura. Então, aqui alguns exemplos para vocês perceberem nesse período, né, da era medieval, né, a exploração de pinturas góticas. O trovadorismo em contexto. É a primeira manifestação literária da língua portuguesa no século XII, tá certo? Olha só, temos aqui também, durante a Idade Média, a concepção do mundo na era essencialmente teocêntrica. O que quer dizer isso? Deus era o centro, né? Tudo está centrado na questão de Deus, tá? Como centro. Como poucos tinham acesso à leitura, a igreja, como poucos tinham acesso à leitura, à escrita, à cultura letrada e às artes, era no espaço das igrejas que as pessoas podiam conhecer as manifestações da pintura, da música e da arquitetura. Então,
aqui, ó, como já diz tudo, nesse período quase ninguém escrevia, tá certo? Não sabia ler isso. Só que tinha acesso a isso era a nobreza, tá certo? E quem que fazia parte lá do clero? Somente os filhos, né, da nobreza, porque eles tinham conhecimento. Aí, e a literatura era o quê? Era em galego português. Não era bem o português de agora, sim, era da questão galego português. Aqui nós vamos mostrando aqui para vocês a questão da pirâmide social medieval. Olha só como que era, como diz assim, a igreja era o centro, né? Nós temos aqui o rei, o suzerano dos suzeranos. Tem uma alta nobreza, senhores feudais, duques e condes, e alto clero, arcebispos e cardeais. Temos os cavaleiros e bispos e monges. Presta atenção aí, ó, como que era essa pirâmide. E os camponeses, servos de glebes e soldados. Então, a classe maior é aquela que não tinha acesso à questão das letras, né? A escrita, a leitura, não tinha conhecimento. Só que tinha da alta nobreza e quem fazia parte lá da corte. Os trovadores e o amor cortês. Baseado nas relações feudais de suzerania e vassalagem, o amor cortês nasceu com a produção lírica dos trovadores no século XII, no sul da França. Esses trovadores, eles criavam as letras, né, vamos supor assim, e eles iam recitando, sempre acompanhando de quê? De um instrumento musical, tá certo? Foi daí que começou o quê? As cantigas, né? Aí você vai conhecer as cantigas de amor, as cantigas de amigo, tá certo? Mas sempre acompanhado com um instrumento musical. Essas cantigas eram feitas, né, lá pela nobreza, porque ele, naquele tempo, como não tinha a questão da escrita, era tudo ser cantado, era cantado por eles. E muitos queriam fazer, vamos assim, aquele amor cortês, a manifestar o seu sentimento para aquela mulher que era. Que a gente, como que a gente poderia falar assim? Inalcançável, aquele amor que não ia poder. Aquele amor proibido, então ele cantava através das suas cantigas, né? Nas suas cantigas de amigo. E o eu lírico, que era o quê? O da cantigas de amor, era o quê? Feminino, né? O eu lírico, o homem que fazia, mas o eu lírico era o quê? Feminino. Assim acontecia também na cantiga de amigo. Essa concepção do amor instaurou um tipo de relação na qual a dama geralmente era casada, olha só, e de uma categoria social superior. Torna-se a senhora, a suzerana, daquele que lhe deve o amor. Então, o trovador fazia, né, a sua cantiga, mas só que era um amor proibido, né? Já tinha um compromisso. Então, aquele amor proibido, então, para despertar para expressar seu sentimento, usava as cantigas de amor. Por isso, o cavaleiro ou trovador, na posição de vassalo, é seu servidor e deve prestar-lhe a mesma fidelidade e devoção que presta ao seu senhor feudal. A dama, nesse contexto, é uma figura altiva, distante, praticamente inacessível. Entenderam, Madi, essa questão, né? Como que surgiu essa questão dos trovadores?
Então, expressava através das cantigas. O amor cortês é uma convenção amorosa que nas cantigas de amor galego-portuguesas se expressa pela presença de determinados elementos entre os quais se observa. O que é que nós vamos observar nas cantigas de amor? Absoluta submissão à dama, a vassalagem humilde e paciente que se verifica, inclusive, pela presença da expressão Mia Senhor, que aqui, Mia Senhor, no galego, português. Na tradução, o que quer dizer Mia Senhora? Conforme a gente, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, aí você vai perceber, falando assim, ai, amado, isso aqui não foi escrito errado? Não é questão de estar escrito errado, porque era escrito no galego, português. O resguardo da dama, a fim de sua reputação não ser abalada, assim era vedado ao trovador revelar quem era o objeto de seus lamentos e suspiros. O elogio à dama feito por meio de termos abstratos, indeterminado quanto aos traços físicos, nós vamos ter aqui fremosa, né? Que quer dizer formosa, de bom parecer, combinando com as qualidades não físicas, no caso do bem falar, siso e doçura. Então, lembrando essa questão da cantiga do amor, né? Vai ser o amor cortês. A mulher inalcançável, né? Aquela mulher que tá, no, vamos colocar assim, no patamar maior, tá certo? Por quê? Porque é uma pessoa, né, da diferente classe social, se apaixona por aquela senhora que já tem o seu compromisso, já é comprometida e não pode, né? Levar à frente essa relação. Cantiga de amor. Nós temos aqui Martim Soares no século 13. Olha só. O trovador sempre, sempre com seu instrumento musical. Senhor Fremosa, pôs-me não queredes, crié a coitar que nem temo por meu mal, é que também parecerdes, é por meu mal vos filhei por senhor, e por meu mal tão muito bem oi, dizer vós e por meu mal por vi, vos vi, pois meu mal é quanto bem vos haverdes. Então, aqui nessa, né, nessa cantiga de amor aqui, é do século 13, você percebe que é cantiga de amor, por quê? Pela presença dessa, assim, ó, das palavras, né? Que nós temos aqui, ó, senhor, né? Senhor Fremosa. Esse senhor, a senhora formosa, né? Pôs-me por ele. Ela não, ela não quer se envolver com ele, né? Que contra que me tem amor, que crê, né, que ele está sofrendo por amor. E aí você vai percebendo, por meu mal é quanto bem vos querer. Que ele tem, o mal dele é querer lá bem, é desejá-la. Entendeu? Aí, nessa cantiga, você já percebe aquela questão que ele sofre, o lírico está mostrando, né? Que era uma pessoa bela, mas que ele sente amor por ela, mas que não vai poder ter essa relação. Formosa senhora, já queres crer no sofrimento? A que amor que sinto por vós me submete? Para minha felicidade, sois tão bela
E para minha infelicidade, tomei-me por senhora. E para minha infelicidade, ouvi falar tão bem de vós. E para minha infelicidade, vos vi por. Porque meu mal é tudo quanto tendes de bem. Então, é essa parte da cantiga de amor de Martins Soares foi aqui traduzida, né? E aqui você vê, né, o eu lírico, né, que é masculino, falando, expressando o seu sentimento por um amor não correspondido. Aí a gente fala assim que é do amor cortês, que ele só vai elogiando, né? Como já foi dito, famosa senhora, ó, já que queres crer no meu sofrimento, que ela sabe que ele tem, né, que ele tem um carinho especial por ela. E infelicidade para ele, né, de não poder tê-la, de realizar esse desejo, essa sua vontade. E ele fala assim, por meu mal é tudo quanto tendes de bem. Mas só que ele não pode tê-la, mas também ele não vai desejar mal nenhum. O bem dela, ou a única coisa que ele tem para dar, é o amor. Então, daí você percebe essa questão da diferença, né, da classe. A cantiga de amigo, de Pero Gonçalves Porto Carreiro. Nós temos aqui as duas, né? No, aqui, na primeira, você vai perceber aqui que esse amigo, na verdade, não seria um amigo, seria um namorado, tá certo? Uma pessoa que ela quer bem, uma paquera. Então, na cantiga de amigo, vai ser sempre amigo. Quando for cantiga de amor, que é aquele do amor cortês, vai estar lá sempre senhor. Então, vamos ver aqui a cantiga de amigo, né, no galego português. Par Deus, coitado vivo, por não vem meu amigo, por não vem que farei, meus cabelos consigo, eu não vos liarei. Por não vem de Castela, não é vivi ainda mesela, o mil detém eu rei, minhas toucas da Estela, eu não vos tragarei. Então, aqui você percebe também alguém que está sofrendo, né? A esse amigo. Quem seria esse amigo, né? É alguém que foi para a batalha, né? E nesse período sempre tem essa questão de guerra, assim por diante. Então, vamos ver aqui a tradução. Por Deus eu vivo sofrendo, pois meu amado não vem. Pois não vem, que farei? Meus cabelos com a fita eu não os prenderei. Pois ele não chegou de Castela, ou não é vivo, ai, pobre de mim, o rei o detém. Minhas toucas de da Estela, eu não as usarei. Então, aqui você percebe que sabe que alguém foi para o... Vamos colocar assim, foi para o campo, né, de batalhas. Será que se realmente vai voltar? Será que ele não vai cometer algo e acabar ficando preso por lá? E ele acaba dizendo, né, que não vai mais se arrumar. Aí, como que ela vai ficar agora se ele não retornar? Entendeu? Aí dá para perceber esse amigo, quando é traduzido, que é a pessoa amada que foi para o campo de batalha. Tá certo? Cantiga de amigo. Tem origem popular, o eu lírico é feminino e marcas evidentes da literatura oral, né? Reiterações, paralelismo, refrão e estribilho. Quando ele fala essa questão do paralelismo,
às vezes tem aquela repetição, né? Sempre no. É, deixa eu ver, nessa daqui, na primeira parte não tem aqui. Pois não vem que farei, pois meu amado não vem. Aí ele repete, ou não é vivo, vai pobre de mim, ou rei detém. Ele vai, se der a sequência, você vai ver sempre que vai haver versos repetindo. Frases repetindo, né? Frases repetidas. Aí relata o episódio de namoro, né? Que é o amigo, o namorado, o amante. De desencontro, de sofrimento, porque o amado está ausente. Foi para a guerra ou partiu nas navegações. E a jovem não tem notícias dele. Então, aqui, né, a figura, né, mostrando para vocês, essas, sempre mostrando, né, os trovadores, sempre com os instrumentos musicais. E todo, tanto a cantiga de amigo quanto a cantiga de amor, né, elas eram cantadas sendo acompanhadas por esses instrumentos, beleza? Por instrumentos musicais. Agora, a cantiga de escárnio, né? Nem da cantiga de amigo, né? Temos a cantiga de escárnio, que ela é lançada aqui, né? São canções para lançantes indiretas, sem que isto esteja óbvio. Vamos lá. A linguagem trabalhada irônica, repleta de ambiguidades e trocadilhos, era uma crítica sem que a pessoa soubesse que ela estava sendo criticada. A crítica volta-se para os comportamentos e costumes de personalidade da aristocracia galega e portuguesa. É como se fosse assim, você quer criticar alguém, aí você não cita nome. Alguém te fez mal, ou então você sabe que a pessoa está tendo algumas atitudes, né, que você não aprova, o que é que você faz? Vai jogando indiretas, sem citar o nome. Então, por isso que fala a cantiga de escárnio, né? Aí você vai ver, vai lançar as indiretas para quem? Para aquela pessoa. Algumas pessoas vão saber para quem está sendo direcionada, mas não vai estar citada o nome, tá bom? Agora aqui o exemplo. Ai, dona feia, foste vos queixar, porque vos nunca louvo em meu trobar, mas ora quero fazer um cantar, em que vos loarei todavia, e vedes como vos quero loar. Dona feia, velha e sandia, dona feia, se Deus me perdoe, pois a vez de tão grande coração que vos eu loi em esta razão. Vos quero já loar todavia e ver de qual será a loação. Dona feia, velha e sandia. Então, aqui, ó, que marca que está tendo o xingamento, quando ele fala assim, dona feia. E você percebe na cantiga velha, sandia, aí, ó, e pede perdão. E olha só a repetição quando fala, né, que repete sempre no final, tá certo? Aqui é a cantiga de escárnio sendo irônica, jogando indireto. Além das cantigas de escárnio, temos as cantigas de maldizer. Essa daí, ela já vai fazendo, né? Não vai falar indireta, não. Ela não tem nada para esconder. Ela já fala diretamente, tá certo? Vai criticando, vai mostrando. Então, a linguagem é pouco trabalhada e pobre recursos expressivos. Ela é mais direta, ela é agressiva, por vezes obscenas. A pessoa satirizada costuma ser identificada, diferente da cantiga de escárnio.
A crítica tem o mesmo alvo que essa cantiga de escárnio, comportamento e costumes da aristocracia galega e portuguesa. Então, aqui, quando eu falo assim que é diferente, porque lá na cantiga de escárnio, ele joga indireta, vai falando, vai xingando, mas não coloca o nome. Já aqui, é que é quando, assim, quando você não tem papa na língua, assim, não trava, tem que falar, fala logo de uma vez, não leva desaforo para casa, e já vai falando, sem medo algum, né? Sem medo de ser punido. Temos aqui a cantiga de maldizer. Olha essa daqui, ó. Cantiga Dona Fremosa do Soveral de Lopolias. A Dona Fremosa de Soveral. Admi dinheiros preta a tal que veis a mim o no oversial. Um dia talhado a carne de Dom Corral é perjurada. Canon fez nem nada e baratou o mal. Cada esta vegada será penhorada que dobro o sinal. Se mela crever, cuido meu dali-ei. Ou melhor conselho que hoje eu sei. Der meu haver, graciolo-ei. E se me não der, penhorá-lo-ei. Caminhó tem forçado, do corpo por alongado, não lhe sofrerei, mas pô-lo meu grado, dá-me-á bem dobrado, sinal que eu lhe dei. Então, ó, aqui ele já vai falando, né, quem é a pessoa, já vai falando todo, ó. Aqui o nome, então a indireta... Vai ser, já, indireta não, vai ser a direta, já vai citando o nome e vai dizendo a causa, né? Tudinho. Agora, a produção. O marco do trovadorismo é a cantiga da Ribeirinha, conhecida como Cantiga da Gavaia, escrito por Paio Soares de Taveróis em 1189. Esta fase da literatura portuguesa vai até o ano de 1418, quando começa o quinhentismo. Agora, os artistas medievais eram classificados assim. Nesta imagem, aqui, deixa eu ver aqui, cadê a setinha? Mas eu vou grifar aqui. Ó. Observe bem essa imagem. Aqui, ó, nessa imagem eu tenho um trovador, que que canta e compõe, geralmente nobre, possuidor de uma cultura erudita. Tem um jogral que só canta e recebia por suas apresentações. Jogralesa ou soldadeira, a moça que acompanhava os artistas dançando e cantando e tocando castanhola. Tem um segrel, que é o fidalgo decaído, que apresenta-se nas cortes em troca de dinheiro, juntamente com seu jogral, trovador profissional, e o menestrel, artista que servia a uma determinada corte. Então, aqui são os artistas medievais, tá bom? Essas são as classificações dos artistas. Aqui nós estamos Dom Dinis de Portugal, de 1261 a 1325. Chamado Rei Trovador, recebeu apurada educação, sendo o mais notável poeta medieval português. Protegeu as letras e a ciência, mandou traduzir as grandes obras da época, fundou as escolas gerais que deram origem à Universidade de Coimbra. Essa Universidade de Coimbra vai ficar bastante famosa, né? Que a maioria dos escritores, autores, né, das próximas escolas literárias, eles vão se formar na escola, vão estudar na escola de Coimbra. Sua obra é composta de cantigas líricas, de amor, de amigo, cantiga satírica, de escárnio e de maldizer. Então, vamos aqui. Cantiga de amigo de Dom Dinis. Ai, flores de verde pino, se saber de novas do meu amor,
Ai, Deus, e o é? Ai, flores de verde ramo, se saberdes novas do meu amado, ai, Deus, e o é? Se saberdes novas do meu amigo, aquele que mentiu do que pôs comigo, ai, Deus, e o é? Se saberdes novas do meu amado, aquele que mentiu do que me o jurado, ai, Deus, e o é? Então, aqui, você percebe aqui a marcação, né, da estrofe, da repetição, do paralelismo, né, de versos. Tá certo? Aqui, e é a cantiga de amigo, porque sabe-se que alguém, né, prometeu o amor e acabou indo embora, né, abandonando. Prometeu algo e não cumpriu. Autores de maior destaque na área lírica do galego-português são, nós temos aqui, Dom Duarte, Dom Diniz, Paio Soares de Taveróis, João Garcia Guilherme, Ares Nunes Mindinho. Beleza? Esses daqui são os principais autores da lírica galego-portuguesa. Lembrando que nesse período, né, do trovadorismo, a escrita era galego-português. Por isso que você percebe essa diferença. Tá bom? Agora, vamos lá. A hora de produzir o nosso trabalhando gênero. O que, que você, Amadinho, vai produzir no trabalhando gênero? Você vai construir um mapa mental, né? Mas um mapa mental, esse mapa mental pode ser mapa conceitual ou mapa mental, né? Sobre o quê? A escola literária, né? A primeira escola literária, que é o trovadorismo. Aí vocês, para ter esse mapa mental, vocês vão, é necessário ter o tema geral, qual é? Trovadorismo. E quais são os temas relacionados ao trovadorismo? Você pode fazer uso de certas linhas coloridas, tá certo? Se você quiser também fazer o uso, né, de colocar imagem, desenhar, principalmente na parte quando você for falar das cantigas, né, de amor, as cantigas líricas, né, de amor e a cantiga de maldizer, cantigas de escárnio, faça lá, bem bacaninha. Use a sua criatividade. Beleza? Então, aguardo a sua produção, amadinho. Certo? Então, aqui eu quero reforçar para vocês que o trovadorismo, né, é da era medieval. Não aconteceu, né, no Brasil. Por quê? Foi no século quê? Século XII, né? Foi naquele período, né, quando aconteciam grandes batalhas. E vocês vão fazer essa relação. Século XII é 1100 alguma coisa, né? E aí, ó, aqui no Brasil não tinha, né? As grandes navegações não tinham chegado aqui para fazer a questão da colonização. E quando vieram, né, Pedro Álvares Cabral vieram, chegou aqui, só vieram com eles quem? Os cronistas. Então, a partir, né, só de 1500, a partir de 1500, né, depois, só que nesse período de 1500, nós só vamos ter escritores portugueses, né, que eles vão fazer uma literatura informativa, tá certo? Mas vamos chegar nesse período aí também, tá bom? Então, vou terminar por aqui, daqui a pouco eu retorno para fazer a revisão sobre trovadorismo. Até lá!